Para nós é uma grata satisfação, já passamos por aqui em outras épocas, e estar em Umuarama para desenvolver um bom trabalho junto aos policiais do 25º Batalhão e à comunidade, no sentido de fazer com que a comunidade perceba, algumas mudanças na questão de policiamento e também, né, ter a oportunidade de dar algumas respostas na condição de comandante. Na prática, você já conhece o Morama, conhece as cidades que compõem aqui o 25º Batalhão. Como que vai ser o trabalho do Carmelino Santos à frente do 25º? Nosso trabalho é de estar sempre próximo da comunidade, sim, fazendo os enfrentamentos que têm que ser feitos, né? Buscando sempre uma parceria junto com a Polícia Civil e a Guarda Municipal, da mesma forma que nós realizávamos na época que passamos por aqui, na época quando ainda o 25º Batalhão era a segunda companhia. É lógico que hoje, né, com mais policiais, com mais equipamentos, com mais viatura, né, nós temos condições de realizar um trabalho bem melhor junto à nossa comunidade, atendendo à expectativa da Polícia Militar e à expectativa também da comunidade.